sair sem colocar o cinto. Tava atrapalhando a saída de outro caminhão ali. Tudo bem com vocês? Hoje, segunda-feira, dia 7 de março de 2016, são exatamente 13 horas 37 minutos. Valeu, galera, para você que está chegando aqui no meu canal agora. Meu nome é Cajal Antonelli, estou motorista de caminhão, carreta. Estou aqui numa Scania R440 puxando uma caçambão, carreta Wanderlei deslizante da Randon. E a nossa sede aqui no estado do Espírito Santo. Fazemos aí trecho aí Espírito Santo, Rio de Janeiro, Minas Gerais. O rádio quer falar, mas não quero que ele fale agora. Pessoal, vamos trocar uma ideia, vamos bater um papo. Eu não vou dar dicas aqui não. Essa aqui é uma conversa. Vai ser um monólogo, né? Depois vai ter um diálogo aqui no... É monólogo porque eu vou estar falando sozinho, né? Com vocês que estão me ouvindo. Mas depois a gente continua o papo aqui embaixo, aqui nos comentários, tá? De um assunto que muita gente me procura para perguntar. Cajal, como é que eu faço para conseguir o primeiro emprego como carreteiro ou como motorista de caminhão? Eu nunca trabalhei com transporte. Como é que você fez para estar aí? Entendeu? O que que você fez, Cajal? Você nunca dirigiu caminhão na sua vida. Como é que você foi direto para uma carreta? Entendeu? Pô, como é que você chegou aí? Me explica, eu também quero. Meu sonho é esse, eu quero realizar meu sonho. E divide esse doce comigo. Gente, cada experiência é uma experiência, cada oportunidade é uma oportunidade. E quando a oportunidade bater a sua porta, cabe. Só depende de você, cara, aproveitar essa oportunidade. Muita gente joga fora. Muita gente joga fora. Meus amigos que participam do mesmo grupo do WhatsApp que eu participo, caminhoneiros do YouTube. Eu partilhei com eles uma experiência. Uma experiência chata que eu tive com uma pessoa que veio fazer teste comigo aqui na empresa. Infelizmente ele não foi aprovado. Jogou a oportunidade dele fora. Ele era. Eu não vou desligar o rádio, porque às vezes alguém pede alguma ajuda, né? Mas vou ter que desligar agora. E às vezes alguém cumprimenta, a gente não responde, é chato. Mas o cara veio fazer o teste aqui comigo. Ele já é motorista de caminhão e truque há 11 anos e nunca dirigiu carreta, mas trocou a CNH dele agora para a categoria E e estava querendo a primeira oportunidade como motorista de carreta. Ele deixou o currículo dele na empresa, chegou muito bem recomendado na empresa, veio fazer o teste, mas infelizmente ele não foi aprovado. Não vou entrar em detalhes, né? Logicamente não vou. A árvore caiu aqui, olha. Bom, então essa oportunidade perdida desse cara me motivou a fazer esse vídeo. Eu já devia ter feito há muito tempo. Como é que você chega, gente? Como é que você consegue o primeiro emprego? Você consegue o primeiro emprego como você consegue qualquer um outro emprego. Você primeiro tem que ser qualificado. Qual é a qualificação que você precisa para dirigir uma carreta? Categoria E. Categoria E. Você não precisa falar. Ah, eu quero começar no caminhão. Categoria D. Categoria C. Você começa no caminhão. Tá? E qual o próximo passo? Distribua currículos. Como é que você fez, Cajal? Você fez isso? Fiz isso. Mas também fiz. Fui com amigos meus que são motoristas. Eu fiz um vídeo. Tá lá, Cajal aprendiz de carreteiro. Eu vou deixar. Dá uma olhada aqui, na descrição aqui. Provavelmente o link do vídeo está aqui. Então você digita aí no YouTube mesmo, Cajal aprendiz de carreteiro. Eu saí para dar uma volta.
com um primo meu, Madruga, que ele é carreteiro. Há 16 anos, 17, 18 anos ele é carreteiro. E peguei umas manhas com ele, mais ou menos. Deu uma viagem com ele só. E depois ele começou a fazer indicações, me indicar para algumas empresas. Até que eu cheguei nessa empresa aqui. Procurei o patrão, conversei com ele, falei, olha, eu nunca dirigi caminhão, mas eu estou disposto a aprender. Assim como todo mundo aprendeu um dia. E eu gostaria que você me desse essa oportunidade. O meu patrão, ele falou assim, você tem disposição para ficar uns dias de treinamento? Falei, tem, eu tava de férias, né, do meu emprego anterior. Eu falei assim, tenho sim, tenho disponibilidade sim. Eu estou de férias esse mês. Mas as minhas festas já estou na metade delas. Não tem problema não. Então tá bom. Comecei a treinar. Cheguei na empresa, aí eu fui. Então ele mandou assim, ó, vai lá para Iconha. Eu estava na matriz, né? Vai lá para Iconha, lá nós temos nosso ponto de apoio. Procura no motorista lá fulano, ciclano, Bertrano. E isso na segunda-feira. Você vai começar a fazer os testes, o treinamento. Então no início eu começava a pegar, lógico que para chegar nesse ponto aí eu tive que bater no carro de porta, tá gente? Eu bati no carro de porta, tomei um monte de não como resposta. As pessoas já teve patrões que, empregadores, né? Teve empregadores que falou, ofereceram para mim, isso aqui é um bitruque, ó, carreta eu não dou para quem tá começando não, mas te dou um bitruque. Eu falei assim, aceito, então tá bom, tá chegando um bitruque aí, e vou ultrapassar o cara que ele tá abrindo para mim aqui, e tá no acostamento mesmo. Aí eu, quer dizer, a gente tem que ser humilde, cheguei, treinei com todo mundo, rodei com todo mundo, nem com todos, né? Lógico, não deu para rodar com todo mundo, mas rodei com vários motoristas da empresa e absorvi tudo o que eles tinham para passar para mim. Mas sempre fui humilde com eles, Falei assim, olha, eu não sei nada, eu quero aprender, tenho vontade de aprender, entendeu? Então é isso que eu falo para vocês, seja humilde. Hoje eu estou aqui na empresa, não tenho muito tempo de empresa, nós estamos no mês de março, hoje eu falei dia 7 de março, eu faço dois anos de casa aqui, no dia 10 de maio desse ano, quer dizer, em maio eu vou fazer 2 anos de casa, eu não sou tão velho de casa, tá? Mas hoje, graças a Deus, eu ajudo a empresa na hora de testar novo motorista aí, quando chega na empresa, novo candidato. Já sentou gente aqui do meu lado aqui, ó. Muitos anos que trabalho, né, com caminhão, com 20 anos de motorista, de carreta, mas sentou aqui do lado e foi humilde. Porque tem que passar por isso. Quando você entra, chega numa empresa, quando você foi aceito para poder fazer os procedimentos lá para entrar na empresa, para fazer teste, fazer um exame, seja humilde. Todo mundo vai passar por isso. Tem empresa que é diferente da outra, tem empresa que exige, tem empresa que exige mais, tem empresa que exige menos. Cada empresa, ela tem, você que se moldar a empresa, não a empresa esperar que a empresa se molde a você. Isso aconteceu com um candidato que teve aí, que chegou para mim aqui e falou, deixa para lá o que ele falou, vamos falar de coisa boa. Ele não aceitou, ele achou que era humilhação para ele, ele depender de outros motoristas para avaliarem a capacidade dele de trabalhar na empresa ou não. Então, se ele é o bambambam, né? Bom, aqui ele não vai trabalhar. Então seja humilde. Não tem receitinha de bolo, faça isso, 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 faça aquilo outro, bota a mão aqui, bota as duas mãos no volante, né? Bota a mão assim, faz isso, levanta a mão, abaixa a mão. Não tem receitinha de bolo na hora que você fazer teste, não. Seja humilde. Dirigir você não sabe? Você não tirou carteira? Tem umas manhas que você tem que aprender. Então, se você está entrando sem experiência nenhuma de volante, de carreta, por exemplo, de caminhão, você está entrando sem experiência nenhuma, você só tirou sua carteira, seu CNH, deixa quem está do teu lado, ouve tudo, absorva tudo, Seja humilde, ouça mais e fale menos, fale o mínimo possível. Abra a boca para perguntar.
Entendeu? Não entendeu? Pergunte de novo. Quem está do seu lado vai te ensinar. Tá? Nunca seja soberbo. Não é difícil, entendeu? Não é difícil. Tem gente que fala assim, fica, acho que é bicho sete cabeças, vou fazer teste. Bom, agora tem um detalhe. Você é um profissional. É mais difícil, veja bem, é mais difícil você concorrer com uma vaga onde você tem experiência do que com uma que você não tem experiência. Porque, vamos supor, você vai, tem 10 vagas, tem 40 candidatos. Você é qualificado para trabalhar naquela vaga ali, você não precisa aprender não. Vamos supor, você já é profissional naquela categoria. Só que você está concorrendo com outras pessoas. Aí, meu filho, aí é complicado. Aí mesmo, você vai fazer teste, você tem que ser melhor do que os outros. Você tem que fazer por merecer de estar entre aquelas vagas disponíveis. Quando a oferta é menor do que a procura. Aí você tem que realmente se esforçar para ser o máximo mesmo ali na hora de fazer o teste. Mas humildade sempre, mostre que você tem sempre mais a aprender, nunca mostre que você tem conhecimento de sobra. Nós nunca temos conhecimento de sobra, acredite nisso, nós nunca sabemos a mais, nós sempre sabemos menos. Põe isso na sua mente. Eu dirijo 30 metros, que eu sou bambambam. Você fica desempregado e o cara que não dirige porcaria nenhuma fica no seu lugar. Tá? Porque a humildade ela cabe em qualquer lugar. A arrogância, a prepotência, a soberba não cabe em todo lugar. Tem lugar que ninguém aceita. Entendeu? Tem lugar que ninguém aceita. Vou falar, o cara falou assim, a pior coisa do mundo é a gente ser profissional e ter que ser avaliado peão. O cara falou isso comigo. O cara falou isso comigo. Você acha que ele andou mais 1 quilômetro dirigindo esse caminhão aqui? Não andou, não. Já dispensei, já pedi licença, mandei ele descer do caminhão e ir embora. Entendeu? Já fiz isso. Não queria falar isso não, mas foi dessa forma que aconteceu. Entendeu? Né? Então isso é falta de respeito. Isso é falta de respeito. Então aqui não tem lugar para isso. E muitas empresas aí não tem lugar para isso. Não tem lugar para ignorância, para prepotência, para soberba. Entendeu? Você pode ser o bam, bam, bam. Igual o cara, ele tinha 11 anos de profissão dirigindo caminhão truque. Nunca dirigiu carreta. Ele teve a primeira oportunidade aqui para ele entrar, aprender e tal. Mas ele não quis aprender. Ele achou que ele ia entrar sem fazer teste, sem fazer nada. Assim, né? Enfim, deixa pra lá. Se é botar a pedra já tá em cima, já acabou. Tô falando com vocês, gente. Não tem segredo. Não tem segredo. Então cada caso é um caso. Cada caso é um caso diferente, um caso específico. Tá? Depende do que você vai fazer. Você está entrando, vou repetir. Você tem uma experiência com caminhão, você está trocando de categoria, você quer passar para dirigir carreta? Então você já tem uma noção de estrada. É igual esse cara. Você já tem uma noção de estrada, você já tem, pô. Já sabe dominar um caminhão. Entendeu? Tem noção de peso, de velocidade, noção de espaço, não é? Então quer dizer, você tem muito pouco para aprender realmente para você dirigir uma carreta. Você tem muito pouco mesmo para aprender, para passar por uma carreta. Então quer dizer, é só ser um pouquinho de humildade, dar umas voltas com um motorista, outro motorista, que a empresa determinar que você faz, acabou, fim de papo. Entendeu? E agarrar essa oportunidade, mas tem gente que joga fora, tem gente que não sabe aproveitar. Então como isso realmente acontece, porque aconteceu, eu estou falando com vocês, seja humilde. Respondendo para você que sempre me pergunta, cara, mas eu já bati tanta porta, todo mundo bate a porta na minha cara. Infelizmente, cara, a situação econômica do país está complicada. Ah, mas tem gente que tem experiência e consegue. Infelizmente é desse jeito. Infelizmente é desse jeito, né? Porque se o patrão tiver um cara que já está treinado, já está acostumado com o serviço, está acostumado com a lida ali, chega um cara que não está acostumado, você chega no momento que está em a outra pessoa também disputando, você entendeu, cara? Infelizmente é assim. Infelizmente é assim. Sem em qualquer, até para qualquer emprego, para qualquer profissão, entendeu? Seja no balcão, seja em qualquer lugar, é desse jeito. Então, é chato, mas é verdade. Aquele negócio, você tem que ter alguém que te indica, cara.
uma indicação de alguém, entendeu? Alguém que conheça o dono da empresa, pessoas que trabalham dentro da empresa, que realmente são seus amigos, que não adianta nada. Ah, eu conheço, eu assisto os vídeos do Cajal, entendeu? Sou amigo dele lá, eu deixo, de vez em quando eu deixo um comentário. Pô, isso aí não vale, né, gente? Por favor, né? Isso aí não vale. Ah, de vez em quando eu deixo um like, eu gosto dos vídeos dele, entendeu? Isso aí não vale não, tá, gente? Tá? Não é esse tipo de amizade, não. Não é esse tipo de amizade. Estou falando de amizade pessoal mesmo, de convívio. Você convive com o cara tem como te avalizar, melhor dizendo, né? Porque ele tem que ser seu avalista. Ele tem que ser seu avalista. O cara tem que botar o dele na reta com você. Entendeu? E, se possível, ele te avaliar também. Entendeu? Ser seu avaliador. Né? De treinar você, depois te avaliar, para dizer pro patrão, olha, o cara aí tem futuro aqui na empresa. Então é assim que você consegue mais fácil entrar numa empresa. Certo? Foi assim que eu consegui, é assim que a maioria consegue. Tá certo? É assim que a maioria consegue. Tem um novo rapaz aí que vai fazer teste com a gente. Eu já dei até uma orientação para ele, ele vai rodar com os outros motoristas primeiro e depois ele vai rodar comigo. Já conversei com ele pessoalmente, o cara é educado, o cara falou para mim, olha, Cajal, eu já começo a me chamar de senhor, você não chama de senhor não. Aí ele falou assim, ó, já trabalho há tantos anos já como motorista de caminhão, na empresa tal, não sei o quê. Eu falei, não, tudo bem, não tem importância não, tranquilo, você pode ter, não tem experiência nenhuma, você tem vontade de aprender? Tenho. Então tá bom, então você vai aprender. Então, cara, o cara tem que chegar e ser humilde, é diferente. Não sei se ele vai ser aprovado, mas já chegou com humildade, já ganhou 200 pontos, entendeu? Então é isso que é importante, é isso que eu falo pra vocês, seja humilde. Ah, esse é o segredo de tudo, seja humilde, respeita quem está te ensinando. Respeita quem está te ensinando. Por mais idiota que você acha que o cara seja, por mais competente que você acha que você é, seja humilde, mostra que você está ali para aprender. Tá bom, gente? Não, talvez eu não tenha acrescentado nada na sua vida com esse vídeo. Talvez eu não tenha acrescentado nada. Mas se eu conseguir tocar pelo menos uma ou duas pessoas, para mim já valeu a pena. Para mim já valeu a pena. Quem dera se eu tivesse feito esse vídeo antes e o cidadão que passou aqui essa semana tivesse assistido e tivesse conscientizado que ele precisasse ser humilde. Tá? Com humildade você chega em qualquer lugar, cara. A humildade ela abre portas que você nem imagina. Tá? Seja humilde, é o conselho que eu te dou. Tá bom? Para qualquer emprego, não é só para caminhão não, qualquer lugar. Qualquer coisa que você vai fazer na sua vida. Seja humilde, tá bom? Um abraço pra vocês, tudo de bom. E deixa eu adiantar aqui, senão eu perco minha carga de hoje, não só pra amanhã. Aí vou ter que dormir lá na pedreira, valeu? Abraço.